Manda muito, tá? Manda muito. E o varão levantou a mão, chamou a igreja, hein? Eita, preula, ó. Eita, glória. Oxi. Ó o agudo. React com Calonso Resenhas. O som do sax trouxe o quê? Trouxe o céu sobre a igreja. Adorador Eita, lamaçúbia. Bom, Ah, tá. Adorar o que isso mesmo. Caraca, mano. Que sax bem Mano, tocado, velho. Teclas manda muito também, o baixista é brabo. Os caras é só nos numerozinhos aqui, ó. 2, 3, 4, 4, 9. Só os graus, é. É assim que se só nos graus, meu amigo. Deixa eu tentar dar uma arrumadinha melhor aqui. Mano, coisa linda, tá? Coisa linda. Falar, um baixo bem tocado é um baixo, tá? Ah, meu amigo, pelo amor de Deus. Ó. Eu sou suspeito Mandou que eu sou furo, furo, muito furo, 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 furo. Mandou furo. Toma. Eita, preula, ó. Essa bateria tá parecendo a mesma... mesmo modelo lá da igreja. E o varão levantou a mão, chamou a igreja, hein? Toma. Eita, glória. Agora vai. Uma mão só, filho. Esquece. Isso é louco. E o fôlego, Só o baixão segurando. É louco. O varão saiu do ângulo. Não tava no script. O cara abandonou a live. Quero entender o que é essa maçãzinha que fica aparecendo na cabeça do cara. Ou só aparece pra mim? Não, olha lá. É, não, já apareceu pra mim também. Do nada um coraçãozinho na cabeça do mano. E a galera do slide tá atenta lá em cima lá. Porra! Ó, passando certinho. Batera tá sentindo, ó. Porra! Caramba, isso aqui, ó. Mano, depois tem uma história muito triste de saxofone. Eu vou pedir a Gabi aqui pra contar, porque é muito triste. Olha a igreja. Eita! É, ó, Ei, meu Deus! Deus. Já era. Ó a varoa lá atrás. Eita, glória. O Maglo vai ficar de pé. Ixi, sai de perto. Mano, Filho. Eu Segura a não sei se eu varoa ali. consigo dar o zoom. Olha esse brother aqui, ó. O de azul aí, ó. O que tá sentado bem na do ponta lado aqui. do lado da tiazinha. A tiazinha com a boca abertona Ah, aqui, ó. pode crer. Tiazinha, e o tipo, varão mano, o aqui, que ó. tá acontecendo? Tem vários memes aí, né? Porra, O que papo tá preula, mano. acontecendo? O irmão Uma loucuragem pensando da no pega. hambúrguer depois do culto. Depois fala, caramba, esse louvor longo da preula, mano. E o rapaz do fururu. Fururum, fururum, fururum. Rasgadão, né, o bagulho? Abrindo pra preula, assim.
Eita. Olha. Segura ele, Jesus. Larga ele não, pai. Remar na súbia. Eu descer Aí. e adorar. Ih, manda muito, tá? Manda muito. Nossa. O cara já mostrou que sabe. Ué, mó tretinho esse instrumento aí, mano. Saxofone é maravilhoso, mano. Mas é treta, papai. O sopro do bagulho é mó chato, mano. É muito treta, mano. É muito treta. Fazer agudo, grave. Todo um jeito. Olha lá, ó. Ó, Ó, chamamos as Entrega. irmãs pra interceder. ora por ele ali, ó. Tá dando umas travadas, mestre aqui. Não sei se é o que é, se é... Acho que é lá, né? É lá. Mano, que som. Cara, eu queria ver a irmã entregando ali o mato. O cara cortou a câmera Ó bem o na bicão. hora da entrega do Até que cachorro. ela já mandou um bicão aqui, ó. Já sabe que... Isso é daquele jeito. Chave Pix ali, galera. Eita, freio, não. Eita, glória. Oxi, Ó o agudo. cê é louco, ó. Eita, pega. Por essa eu não esperava. Do nada, velho. Vai achando que o cara só toca, nada. filho. Mandou um agudão da... Como que é o nome da menina lá? Da Melody. Da Da Melody, velho. só no falsete aqui, Quase ó. mandei mandou um agudo da Medley. Eu tava com Medley na cabeça, pô. Ai, caramba, Mandou velho. um agudão da Medley pesado. Opa! Eita, agora começou a liberar. Isso daí segurou o anjo e não quer soltar mais. Eita, na Arábia. Ele tá tocando na sua. Aí já era, cara. meu amigo. Ele tá tocando na sua, na Arabaxôria, nada. Se você puder, dê um abraço em alguém. Coisa boa. Zica, Bom zica. vídeo, bom vídeo. Não, Rapaziada grande representou demais. Grande vídeo, grande vídeo. React com Calonso Resenhas.